There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. That's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. Bom dia, bom dia. Não voltei mais gravar aqui pra vocês ontem depois da janta. Agora de manhã eu acordei e fui já lá na verdureira pra comprar morango. Comprei duas caixas de morango pra fazer o bolo no pote. O Jace vai fazer o quê? Ele vai sair agora pra ir trabalhar, ele já vai deixar ali na minha irmã. E eu comecei a fazer a impressão ali das coisas, então agora eu vou pegar e vou montar. Que na verdade, gente, é o que? É o display da mesa. É, são três quadrinhos pra colocar no painel. Que é a decoração, gente. A gente fez uma parceria lá com a Empório Arte Festas. Eles vão trazer o kit Peggy Monte deles aqui. Até se tu é daqui de Joinville e deseja fazer uma comemoração e quer fazer nesse estilo do Peggy Monte, entre em contato com o pessoal da Arte Festas, com a Jaque. Eu vou deixar aqui no bloco de informações o Instagram deles, pra vocês entrarem lá, darem uma olhada nos kits deles, no que eles têm. Eles fazem decoração também, eles vão até você e decoram. Mas eles estão com grande procura agora, nesse momento de pandemia, do kit Peggy Monte. Então, vocês vão ter a possibilidade de ver aqui na nossa festa e também lá no Instagram deles, tá bom? Então agora eu vou fazer o quê, gente? Eu vou tomar um cafezinho. Ah, tá, eu tava falando que... Ai, a pessoa, tô tão doida, gente. Então, eu vou fazer o de cima nananã, e o bolo fake, pronto. É isso que eu preciso fazer. E daí depois eu vou fazer a massa do brigadeiro, já pra deixar gelando, pra amanhã montar os brigadeirinhos e assim. Vamos indo, quero limpar a casa, que essa semana eu deixei a casa meio que a revirir. Aqui tomando café, gente, de olho ali, ó, no jornal e fazendo as minhas coisas ali, porque a gente acordou com a seguinte notícia, gente. Estamos vendo se o governador vai fazer lockdown no final de semana aqui em Joinville. Aqui em Joinville, o governador vai fazer só em Joinville, não. O governador vai fazer em Santa Catarina, lockdown. E eu tô rindo, mas tô rindo do que eu falei, não da situação, né? E daí eu tô prestando atenção, vendo ali certinho como é que vai ficar a questão. Se for de fato feito, pelo que eu andei lendo, seria do dia 27 até o dia 20, até a segunda-feira. Então ficaria sábado e domingo, na segunda-feira retornaria. Parece que ele quer fazer dois finais de semana esse lockdown. Que daí só ficam os serviços essenciais. Daí surgiu a dúvida, agora, como que vai ser a questão do drive-thru? Vai poder ou não vai poder? Daí nós estávamos conversando agora aqui no grupo da família, daí a gente estava pensando, como o drive-thru vai ser assim? A gente vai cantar parabéns no Meet, né? A gente vai cantar parabéns no Meet, e daí depois a gente vai pegar e vai... Eu vou liberar o drive-thru, as pessoas vão vir, eu vou entregar e pronto, né? Então, talvez dê certo, entendeu, gente? A pessoa vem, pega e vai, não vai ter uma aglomeração. A gente não vai fazer horário marcado pra todo mundo chegar ao mesmo tempo. Tá entendendo mais ou menos o que eu tô querendo dizer? Então, mas eu tô aqui olhando. Então, como é que tá aí na tua cidade, no teu estado, essa questão do Covid, gente? Aqui em Santa Catarina, o nosso secretário da saúde, ele falou... Foi ontem que eu vi que ele falou que a saúde está em colapso. Meu Deus, gente, ano passado, vai fazer um ano agora, que a Carol fez aniversário no dia, a festa do aniversário dela ano passado foi no dia 1º de março. E daí acho que foi dia 19 de março começou a quarentena aqui em Joinville. Em Santa Catarina, né? Um ano, gente, tá... Parece que o negócio, em vez de melhorar, tá... Isso... Pega, cara. Isso pega mesmo. Tava lendo ali agora, gente, assim, ó. O lockdown vai acontecer, então, das 23 horas de hoje, sexta-feira, e vai até as 6 horas da manhã de segunda-feira. Entendeu? Então, vai ser o lockdown nesse tempo aqui. Então, será hoje? Agora eu só preciso ver como que vai ficar essa questão agora. Não sei. Vou continuar fazendo as coisas, vamos ver, vamos continuar conversando, vou preparar, porque... Ai, cara,
complicado. Estamos aqui, gente, nos preparativos aqui, eu tô fazendo. Esse daqui eu gravei pra vocês ali pro... ali no canal... ai, Desde Criativa, eu tô com a cabeça meio doida agora, gente. Olha que lindo que ficou. Isso aqui é pra colocar no painel. Acabou de cair a luz aqui em casa agora. Acabou de cair a luz, gente. Acabou de cair, acabou de voltar de novo. O que que acontece, gente? Eu falei pra vocês de manhã, né, logo cedo ali, que a gente tava vendo sobre essa questão do decreto, do novo decreto do nosso governador. Então, o governador fez um decreto e coube também ao prefeito fazer o decreto pra cidade. E ele fez o decreto, saiu, eu recebi agora o decreto. E nesse decreto, não pode ter nenhum evento social que tenha, inclusive, delivery, ai, gente, drive-in, né? O da Carol, como eu falei pra vocês, é o drive-thru, né? Então as pessoas viriam até aqui, pegariam e iam embora. Já conversei com a Carol, a gente já conversou, já chorei, ela já chorou, mas separadamente, tá? Eu chorei desesperadamente, longe dela. Pra, na hora que eu tava com ela, tentar acalmar, acalentar, né, gente? Agora ela tá lá no quarto dela um pouquinho. E, infelizmente, a gente não vai conseguir fazer, não vai dar pra fazer a festa agora, no dia que a gente ia fazer, porque ele estará coberto por esse decreto, que não pode ter o drive, qualquer evento, inclusive, ele até escreve ali, inclusive, com drive-in. Drive-in é aquele que você compra e come dentro do carro, né? E drive-thru você compra e leva pra casa. Mas, gente, pra que não fique, né, essa questão de... ah, mas é um drive-thru, é um drive-in, sabe? Então a gente decidiu não fazer a festa agora. A gente vai suspender a festa agora. E a gente vai... só que é só suspender, gente. A gente não vai deixar de fazer a festa. Vamos marcar outro dia, vamos esperar esse colapso passar, vamos esperar um pouco, vou continuar aqui, eu vou terminar de fazer o display, no domingo eu vou fazer alguma coisinha especial pra ela, pra que acalente também o coraçãozinho dela, entendeu? Comemorar aqui em casa, eu usar isso e ela, entendeu? E quando der, a gente vai fazer esse drive-thru, com certeza, a gente vai fazer o drive-thru da Carol, o drive-thru da Carol vai acontecer. E era isso, gente. Era isso. Depois eu volto aqui e mostro umas coisas pra vocês aqui. Eu queria pegar aqui e falar com vocês agora mesmo, tá? Olha quem chegou aqui pra entregar um presentinho pra Carol. Sim, amor. Coisa linda. Pode abrir. Tá, vamos abrir aqui no chão, né? Pode abrir aí, amorzinho. Espera. Como se abre aqui? Isso. Tira aqui as orelhinhas aqui e outra orelhinha aqui. Tira aqui. Isso. Que legal! Não pode abraçar, amor! Gente, a Jaque teve aqui, daí pra trazer o presentinho da Carol, pra dar parabéns, né, amorzinho? Uhum. Ela já foi embora e a gente vai tomar café. E eu... essa é a realidade da nossa mesa. Olha aqui o bolinho, gente, da Delita, que a Delita fez, meu, que delícia. Liguei pra Delita, já abortamos todas as coisas, já, né, as coisas vão ficar lá, tudo. Eu acho que eu cheguei a falar pra vocês, o que é perecível lá, que vai estragar agora, que a gente já vai colocar pra consumo, são os morangos que a gente compra depois de novo. O restante dá pra segurar até quando a gente for fazer o delivery, enfim, né, em si, né. Até a Carol queria comer pão com ovo, gente, pão com ovo, isso mesmo, quem gosta de pão com ovo? Olha só, tava comendo aqui, daí eu lembrei que eu não tinha gravado. Margarina. Pão com ovo e margarina, isso mesmo. Daí que eu tô tomando com cafezinho, ela com achocolatado e esse é o nosso café hoje. A gente nem arrumar a mesa eu arrumei pra vocês, né? Pra gente, nada, né? Mas tá bom assim, amor? Porque hoje tá corrido, né? É. Hoje o dia tá bem diferente. Eu tô aqui agora, gente, editando o vídeo, né? Tô muito mais calma do que no dia. Já se passou, já foi, isso foi sexta, já deu sábado, já deu domingo. E, assim, gente, eu fiquei muito triste, eu chorei, a Carol chorou, né? Como eu falei pra vocês, eu chorei ali longe da Carol, porque eu não queria que ela notasse, né? Que ela sentisse que eu tava abalada, assim. Lógico, ela viu que eu fiquei triste, ela viu eu com um semblante triste, com lágrimas nos olhos, até enquanto eu falava com ela. Mas a questão de chorar, eu precisava chorar, eu precisava, porque, assim, gente,
não é uma questão somente de festa, sabe? Não é uma questão somente de comemoração. Ali, ele foi um misto, gente, um misto de sentimentos que eu tive dentro de mim. Foi lembrar de tudo que aconteceu ano passado. Foi pensar em como lidar com a frustração da minha filha. O fato de que ela também, ela é uma criança. As crianças, gente, elas não têm o mesmo entendimento que a gente. A gente, quando era criança, a gente sabe o quanto a gente esperava alguma coisa e quando essa coisa não dava certo, como que a gente ficava frustrado, né? Eu lembro de muitas frustrações que eu tive quando era criança e isso me fortaleceram e vão fortalecer ela também. Eu sei que vão fortalecer, mas foi um misto de tudo, gente, um misto de tudo. 2020, quando começou toda essa pandemia, a gente não tinha noção do tamanho que seria, do tamanho, da quantidade de pessoas que a gente perderia, da quantidade de pessoas que a gente não poderia mais nem fazer uma ligação para conversar, da quantidade de pessoas que iam fazer falta na mesa da gente. E isso tudo pega, porque assim, tá vindo uma nova variante por aí, tem uma nova variante rodando por aí. Você ouvir, você ler, você vê que o teu estado, que o teu país, que o mundo tá cada vez mais... Tá grave, gente, tá grave. Eu ouvi da boca do secretário da Saúde que a saúde está em colapso. Gente, eu não quero pra mim, eu não quero pra minha família, eu não quero pros meus amigos, eu não quero pra ninguém, gente. Eu não quero pra ninguém. Eu não quero pra você, eu não quero pra tua família. Entende? Então, tudo isso, no dia ali... Até é bom que, tipo, eu não editei esse vídeo no dia, não postei esse vídeo no dia pra vocês, né? Porque com... A gente vai... É aquilo que eu falei no início do vídeo, que eu mostrei no início do vídeo pra vocês, né? Cada dia a gente tem um novo dia, a gente abre uma nova página, Deus nos dá uma nova página pra gente poder escrever do jeito que for, entendeu? Então, a gente também tem que se permitir chorar, a gente tem que se permitir ficar triste, mas a gente também tem o dever de passar por cima, de levantar, de sacudir a poeira e de seguir em frente, né? Então, assim, como eu disse pra vocês, o drive-thru não ocorreu. Mas ontem a gente fez um dia diferente, eu gravei tudo pra vocês. Essa semana já sai aqui no canal. Esse vídeo aqui, ele pulou na frente de outros vídeos que eu tinha gravado pra vocês, que estão ali pra mim postar pra vocês, mas ele acabou pulando, gente. Pra que vocês tenham em tempo real, saibam em tempo real, vocês estavam esperando, assim como eu, esse drive-thru. Vocês estavam esperando pra ver como que ia acontecer, como que ia ser. Já era uma forma diferente de comemoração devido à pandemia, devido ao que a gente tá vivendo. Mas a realidade virou de novo, gente. Existia a possibilidade de fazer, mas de repente ela virou. Então ficou mais seguro para os meus convidados, para quem eu amo, para quem eu quero que esteja comigo, gente. Que a gente possa se reunir quando acabar toda essa pandemia, entendeu? Então, o que eu quero para eles é que eles estejam bem. Então, nesse dia, era o dia do quê? Fique em casa. Se você não precisa sair, se não é essencial pra ti, se tu não precisa ir no médico, se tu não precisa sair de casa, fique em casa, entendeu? Então, assim, foi a nossa decisão, tá? Gente, muito obrigada por ter me acompanhado, por ter me assistido. De repente, vocês vão ver os próximos vídeos, vai ter uma coisa meio doida, assim, por causa desse daqui. Mas é que eu queria, meio que em tempo real, trazer isso pra vocês, tá bom? Lá no Instagram, eu já comentei com vocês que não teve, né? Quem me acompanha no Instagram já tá sabendo. Mas a comunidade aqui no YouTube é maior do que a do Instagram, e mesmo que fosse menor do que a do Instagram, tem pessoas que tem lá que não estão aqui, tem pessoas que estão aqui que não estão lá. Então eu devo essa satisfação pra vocês, tá? Muito obrigada por todo o carinho de vocês e pelo carinho que eu sei que vocês vão me dar aqui nos comentários também. Beijo no teu coração, que Deus te abençoe e tenha uma excelente semana. Até amanhã. Tchau.